Olá, amigos. Eu fico muito feliz em ter a oportunidade de mais uma vez me dirigir até vocês para estudarmos um pouco, meditarmos um pouco sobre o Evangelho segundo o Espiritismo. Sempre, claro, com as bênçãos de Deus, o nosso Pai, de Jesus, o nosso Mestre e amigo. O meu nome é Márcia Paris Ewald e nós vamos tratar hoje do assunto Vós sois o sal da terra. E exatamente assim, vós sois o sal da terra, que começa o versículo 13 do capítulo 5 do Evangelho de Mateus. E nós sabemos que o sal é um condimento, ele serve para dar sabor, para conservar os alimentos, para temperar os alimentos e conserva para que eles não se deteriorem. O sal é tão importante que a palavra salário, ele vem dessa palavra, do sal, é originário dessa palavra sal. Por quê? O salário era a cota de sal que os funcionários, os soldados lá da antiguidade recebiam pelos seus serviços prestados. Nós não tínhamos naquela época a moeda que nós temos hoje para os pagamentos da prestação de serviço. Então, o que que os funcionários, os soldados recebiam em troca desse serviço? Uma cota de sal. De tão importante que era e é esse alimento, essa substância, que ele era tido como pagamento, né? Como compensação pelo trabalho prestado. Então, ele é um elemento de grande valia, de grande utilidade nas nossas vidas. Porque além de preservar e dar sabor aos alimentos, o sal ajuda a manter o nosso equilíbrio fisiológico. Ele é muito importante para nós, para tudo. E a química também nos ensina que onde quer que nós encontremos o sal, ele é sempre o mesmo, inalterado, inalterável, se mantém sempre. Ele é dotado de qualidades essencialmente conservadoras. Mantém-se incorruptível, preservando ainda aqueles corpos que entram em contato com ele. É uma substância muito preciosa. Por isso, Jesus fez essa comparação entre o cristão e o sal da terra. Então, o sal é um elemento preciosíssimo e Jesus nos compara, né? Vós sois o sal da terra. Então, nós temos a nossa importância, nós somos preciosos também. Onde ele é colocado, esse sal, além de temperar, além de equilibrar o alimento, não há podridão nem decomposição, sendo, pois, um elemento de grande importância. Hoje nós temos os freezers, as geladeiras para conservar os nossos alimentos, mas bem lá atrás, como que eram conservados esses alimentos? No sal. As carnes eram bem salgadas, expostas depois ao sol, para que elas não se estragassem. Então, a importância do sal, né? Onde ele é colocado, não há podridão, não há decomposição. Por isso, ele é de uma extrema importância. E Jesus, então, considera os seus reais seguidores exatamente como sal, porque devem dar sabor à vida e conservá-la, cuidando da pureza do seu pensamento. Então, nós, como sendo esse sal da terra, nós, seguidores de Jesus, já conhecendo os seus exemplos, os seus ensinamentos, nós também devemos ter esse comportamento como sal. Nós devemos dar sabor à vida, temperar a vida, conservar essa vida, cuidando da pureza de todos aqueles ensinamentos. E no livro Pegadas do Mestre, esse livro é de Pedro de Camargo, pelo Espírito Vinícius, é comentado que o sal não se corrompe, mesmo em contato com a corrupção. E que assim também deve ser o cristão, nós que seguimos o Cristo. Ou seja, nós devemos ser bom no meio, mesmo no meio dos maus, incorruptíveis, né? Nós devemos ser justos, mesmo no meio dos injustos. Prudente no meio dos insensatos, altruísta no meio daqueles egoístas, virtuoso no meio de todos os vícios. Vamos lembrar, o sal conserva, tempera e ele faz com que os alimentos não apodreçam, não se deteriorem. E nós, cristãos, sendo sal da terra, devemos ter o mesmo comportamento, sermos inalteráveis, incorruptíveis, permanecermos bons mesmo no meio da maldade, permanecermos altruístas mesmo no meio dos egoístas.
E ele diz mais ainda, né? Nesse livro Pegadas do Mestre, o sal nunca recebe, sempre doa. Se misturarmos, vamos fazer essa experiência, se misturarmos o sal e o açúcar vai se tornar salgado, mas o sal ele não vai adoçar, né? Então, olha aí, misturamos o sal e o açúcar, quem recebeu? O açúcar que fica salgado. O sal permanece inalterável, ele não adoça, ele dá, ele não recebe. Então, o cristão, nós todos, como sal, nós estamos no mundo para doar e não para receber. Podemos sim receber, lógico, nós queremos, mas a nossa missão primeira aqui é nos doarmos, sempre em prol do bem maior, não é? Então, Jesus quer que os seus discípulos sejam como sal, elementos preciosos, de grande utilidade na economia social, exemplos de honestidade, incorruptíveis, preservadoras da moral no meio em que se encontrem, funções do sal que nós podemos seguir. Sejamos então esse sal da terra, preservando a sociedade das impurezas que ela possa adquirir, tá? Porque o Cristo deixou esse planeta para nós meio que purificado e nós fomos colocando impurezas, né? É nosso dever conservar essa terra, o nosso planeta, o mais puro possível, zelando de todas as formas para o bem-estar de todas as pessoas que habitam esse planeta, né? Façamos a nossa parte, façamos da nossa parte todo o possível para que a humanidade não se corrompa, tendo sempre atitudes morais corretas, sendo exemplo vivo de tudo o que Jesus ensinou. Tendo essas atitudes corretas, sendo esse exemplo vivo do que Jesus nos ensinou, nós vamos contaminando as outras pessoas. Nós vamos perceber que o correto é o ensinamento de Jesus. Se nós sairmos desse caminho, nós vamos ter que ir lá na frente voltar, né, refazer e vamos ter infelicidade. Se nós seguirmos sempre com retidão esse caminho que Jesus nos ensinou, a nossa viagem vai ser muito mais fácil, muito mais tranquila, com mais felicidade e com menos sofrimento. Então, para ser esse sal da terra, nós precisamos trabalhar para dar sabor à vida, né? É a função do sal, ele tempera os alimentos, ele dá sabor, ele equilibra. Se nós somos esse sal da terra, nós precisamos trabalhar também para dar sabor à vida, não é? E entendemos dar sabor à vida como construir uma vida digna para todos. Todos temos esse direito. Devemos lutar. Quando nós falamos luta, não é nada com agressão. O termo luta lembra agressão, você falar mais alto, querer prevalecer a sua opinião. Não, lutar através do exemplo. E é a pior luta, né? Nós entendermos a maneira certa de agir e agirmos daquela maneira certa, daquela maneira correta, mesmo numa sociedade, num grupo que não está de acordo com aquele comportamento, ainda não evoluiu o suficiente para entender o que é melhor, não é? Então, lutar através do exemplo é a luta mais difícil que nós temos, para que todos tenham o suficiente para viver com dignidade. É um direito de todos nós, né? Viver com dignidade, criar um mundo onde ninguém morra de fome, né? Nem mesmo fome de amor, fome de afeto. Quando nós falamos fome, nós pensamos, ah, vamos dar alimento, não. Mas às vezes a pessoa, ela tem tudo, mas ela sente uma fome tremenda de amizade, ela sente uma fome tremenda de solidariedade, de afeto, de amor mesmo. Então vamos lutar para que isso diminua, né? Essa fome diminua e um dia ela seja extinta. Por quê? Porque todos nós vamos praticar as leis que Jesus nos ensinou, as leis divinas, né? Vamos lutar através do exemplo sempre para que todos tenham onde morar, o que comer, o que vestir, tenham assistência médica, tenham emprego, tenham escola em todos os níveis, tenham oportunidade de lazer, né? Ter
ser respeitado, cada um respeitando e sendo respeitado, não é? Se houver nesse mundo que nós queremos, idealizamos e estamos trabalhando para isso, né? Se houver nesse mundo quem por preguiça passe fome ou viva mal, a sociedade terá que educá-lo, né? Ele vai ter que ser educado também, para que ele também tem que fazer a parte dele, colaborar com esse todo, com esse coletivo. E lá no Livro dos Espíritos, nós encontramos a seguinte informação com relação a isso que nós acabamos de falar, lutar para que todos tenham a mesma condição de vida, uma condição confortável, digna, né, de respeito. Então, no Livro dos Espíritos, nós encontramos a seguinte afirmação, olha, numa sociedade regida pelas leis do Cristo, ninguém deveria morrer de fome ou passar fome, né? Então, ser conservadores da vida, como o sal é o conservador dos alimentos, nós, cristãos, espíritas, ser conservadores da vida é uma tarefa para todos nós, é uma tarefa de todos. Por isso, temos que nos opor às injustiças, às perseguições, mas sempre através do exemplo. É? Temos que eliminar a pobreza, temos que acabar com os privilégios, mantendo sempre o privilégio de servir, né? Nós viemos aqui para servir e não para sermos servidos. A partir do momento que nós pensarmos assim, muda muita coisa. Nós vamos servir, nós vamos ajudar, nós vamos nos colocar à disposição. E através desse exemplo, outras pessoas também agirão assim. Imagina um mundo onde todo mundo queira o bem do outro, não é? Esse mundo já vai estar bem mais depurado, bem mais avançado. Então procuremos viver o Evangelho fazendo a nossa reforma íntima, cumprindo a nossa missão aqui na Terra, que é fazer o próximo feliz. Essa é a nossa missão. Nós fomos criados destinados à felicidade, a perfeição relativa e a felicidade, né? Mas se nós não colaboramos para que o próximo também seja feliz, não vai existir essa felicidade completa. Eu posso estar bem em todos os sentidos, mas um familiar, um amigo meu não está tão bem. A minha felicidade não é completa, não é? Então eu só vou ser feliz completamente a hora que todos estiverem também na mesma situação. Então a nossa missão é essa aqui na Terra, fazer o próximo feliz. Consequentemente eu vou ser feliz porque alguém vai me estar fazendo com que eu também me sinta e seja mais feliz, né? Então, depois dessa reforma íntima, entendendo essa nossa missão aqui na Terra, nós seremos sim esses elementos bem preciosos como o sal da Terra. E a nossa irradiação, através do nosso comportamento, essa irradiação visível ou invisível, atingirá mais longe do que nós podemos imaginar. Tudo são ondas, não é? Às vezes nós falamos assim, ah, mas isso daqui não teve reflexo. Não, qualquer ato que nós façamos, tá? Por menor que seja, ele vai refletindo, ele vai sendo repassado, ele vai sendo replicado, tá? Então essa irradiação, depois que nós atingirmos essa reforma íntima, entendermos a nossa missão aqui na Terra, que é batalhar para que o próximo seja feliz, tá? Essa irradiação vai atingir distâncias assim inimagináveis, né? Agora, para que nós façamos essa reforma íntima, comecemos a mudar, nós não vamos fazer grandes propósitos, né? Nós ficamos encantados com o que nós ouvimos, com o que nós lemos, nós ficamos encantados com o que nós estamos aprendendo e queremos mudar do dia para a noite, né? Isso não acontece, é muito difícil. Não é? Nós não temos ainda esse preparo. Nós vamos fazer a nossa reforma íntima com pequenos propósitos. Assim a chance de nós conseguirmos será bem maior, não é? Eu vou por etapas, eu vou por partes. Então é preferível, então, em vez de tomarmos grandes decisões, não a partir de hoje eu vou mudar completamente essa minha atitude, esse meu modo de pensar ou de ser. Não, vamos fazer pequenas modificações, não é? Para fazermos a nossa reforma íntima, propósitos pequenos, dividindo as nossas dificuldades para que a gente não desanime. Então vamos aos poucos.
Quando eu falo isso, eu sempre lembro de dar como exemplo o comportamento do grupo Alcoólicos Anônimos. O que que eles fazem? O alcoólatra, ele levanta, né, acorda lá, começa o seu dia. E o que que ele promete? O que que ele se propõe? Tá? A proposta dele qual que é? Hoje eu não colocarei nenhuma gota de álcool na minha boca. Hoje. Ele não promete para a semana, ele não faz essa proposta para o mês, porque é muito difícil, né? Nossa, um mês, uma semana é difícil para quem tem esse vício. Mas não, ele levanta e a proposta é: hoje eu não colocarei nenhuma gota de álcool na minha boca. Amanhã, e ele consegue, é só hoje. Amanhã ele levanta e ele torna a fazer essa proposta. Por hoje, eu não colocarei nenhuma gota de álcool na minha boca. Então fica mais fácil. E daí vão se passando os dias, a semana, o mês, tá? Fica muito mais fácil. Então vamos dividir as nossas dificuldades, né? Para que a gente não desanime. E essas pequenas conquistas, por mínimas que elas sejam, elas nos estimulam a ter a próxima, não é? E assim nós vamos conseguindo. O que é importante? Começar. Tá? Sempre começar e não desanimarmos, sermos persistentes. Só por um dia, então, vamos nos esforçar para praticar uma intenção, uma ação, tais como. A gente trouxe até alguns exemplos, né? Então, por um dia só, a gente faz essa proposta, tá? Vou praticar uma ação, tais como. Olha, só por hoje elogiarei os outros ao invés de criticar. Então, eu tenho aquele hábito de sempre ver o lado negativo da coisa, criticar as pessoas, esquecer que sempre tem um lado positivo, sempre tem uma intenção boa, né? Então, hoje, ao invés de criticar, eu vou elogiar. Um elogio que seja durante aquelas 24 horas do dia. Tá? Então, eu fico atenta, não posso fazer nenhuma crítica, foi a proposta que eu fiz. Vou fazer um elogio. Então eu fico prestando atenção o quê? Nas aquelas atitudes que, ao meu ver, tem um ponto positivo. Daí eu vou começar a perceber. E eu não vou ver um ponto positivo, eu vou ver vários. Porque até ontem eu estava focada em ver o lado negativo, o que as pessoas faziam de errado, que eu achava errado. Agora não, agora eu estou focando o que as pessoas fazem de bom. Então, ó, meu foco mudou, meu comportamento vai mudando, tudo muda para melhor. Então, só por hoje elogiarei ao invés de criticar. Um elogio já basta. Amanhã você vai fazer outro e depois você vai se acostumando. E elogiando, você vai transferindo aquele comportamento para você, porque você viu que é bom, né? Olha como a coisa cresce, como a coisa contagia. Outra proposição que nós podemos fazer hoje. Agradecerei cada coisa que receber. E nós passamos, às vezes, o dia, recebemos várias coisas e não agradecemos. Agradecer um alimento, agradecer a oportunidade de ter um emprego, agradecer a oportunidade de ter uma família, tantos agradecimentos que nós podemos fazer nessas 24 horas, de um dia. Não, mas vamos fazer uma proposta pequena. Hoje agradecerei. É, não vou criticar, vou elogiar e já estou agradecendo. Né? Pedirei uma outra proposta. Pedirei diariamente para obter a virtude da fé. Né? E assim, agindo, né, com essas intenções, nós vamos estar sempre unidos a Jesus, nós vamos estar sempre unidos a Deus, pedindo sempre, definindo aquilo que nós necessitamos. Vamos pedir sim para o nosso Pai, vamos pedir para o nosso irmão maior Jesus. Ele sabe do que nós precisamos, o nosso Pai sabe, sabe. Mas o fato de nós pedirmos aquilo que nós achamos que é bom para nós, que vai nos trazer felicidade ou vai trazer um bem-estar, revela o quê? Que nós reconhecemos a autoridade divina, nós estamos sendo submissos, nós estamos solicitando, nós estamos pedindo. Nos colocando nessa posição de servos, tá? Perante uma autoridade maior, não é? Embora ele saiba exatamente de tudo o que eu preciso. Vamos afirmar várias vezes durante o nosso dia aquilo que nós desejamos.
Se nós temos certeza que aquilo vai ser bom para nós poderemos fazer bem até para os outros, conquistando aquele tipo de comportamento, ou aquele bem material mesmo, tá? Vamos pedir sim aquilo que nós desejamos. E sempre tentando pedir coisas que acrescentem no nosso lado espiritual, não coisas materiais. As coisas materiais, elas vêm e vão. Então vamos pedir elevação espiritual para que a gente seja sempre conectado com espíritos mais esclarecidos, para que possam nos intuir, nos inspirar a ter as melhores atitudes, né? Vamos pedir sempre para o nosso Pai, para o nosso irmão Jesus, a fé, vamos pedir a segurança, vamos pedir harmonia, progresso, sucesso, amor, felicidade. Nós podemos pedir sim, mas sempre nos dispondo a agir para que tudo aquilo se concretize, né? Jamais nós devemos cultivar em nossa mente pensamentos destrutivos que nos desgastam e corroem a nossa felicidade. Se nós paramos 5 minutos, 10 minutos que seja, tendo um pensamento destrutivo, um pensamento angustiante, e nós temos esses momentos, né? Precisamos aprender a nos desligar deles, né? Então, não vamos ficar corroendo pensamentos negativos que levam a nossa felicidade por água abaixo. Nós temos essa possibilidade de desligar esses pensamentos, né? Embora eles persistam, né? Eles estejam ali conosco em determinados momentos da nossa vida, mas nós temos sim a possibilidade de desligar esses pensamentos negativos se nós quisermos, tá? Como nós desligamos a nossa televisão. Nós estamos assistindo algum tipo de programa que não nos interessa ou perdeu o interesse daquele ponto para frente. O que nós fazemos? Um clique, simplesmente, nós mudamos de canal, não interessou aí também, nós acabamos desligando e vamos fazer uma outra coisa. Então, olha como é fácil a gente desligar daquilo que não nos interessa. Então, esses pensamentos negativos que, vez ou outra, surgem na nossa mente, ficam ali nos desgastando, nós temos esse poder de desligar sim, sabe? E como que nós fazemos? Na TV, nós vamos lá e um clique resolve o problema. Um pensamento negativo, um pensamento destrutivo, como que nós fazemos para desligar? Nós temos que tirar da nossa mente, ocupando com outra coisa naquele lugar, não deixar esse espaço vazio. E essa outra coisa, trabalho ao próximo, nos ajuda muitíssimo. Nós esquecemos do nosso problema para tentar resolver ou minimizar o problema do outro. É muito gratificante, né? Vamos ler um livro, vamos ouvir uma música que nos eleve, vamos ter uma conversa com alguém bem otimista, né, que nos coloque para cima, que nos ajude. Então, nós temos essa possibilidade de desligar esses pensamentos negativos, tá bem? Não deixar nenhum tempo sobrando essa mente livre para que esses pensamentos vazios, preocupantes, comecem a nos acompanhar. Vamos mudar a vibração, vamos mudar o nosso padrão, né? Vamos nos imaginar sempre, olha, como um jardineiro, quando nós estivermos nesse momento, em outros, né? Vamos nos imaginar sempre como um jardineiro, plantando sementes, tá? E o jardineiro, quando ele planta uma semente, o que que ele espera? Que essa semente germine, frutifique, se for uma semente de árvore frutífera, que gere esses frutos saudáveis, se for uma semente de flor, que essas flores venham lindo, colorido, colorindo todo aquele ambiente, não é? O jardineiro, ele jamais ia espargir ali a semente para que ela não vingasse, não, ele quer que a produção seja completa, né? Então vamos nos imaginar como se fôssemos esse jardineiro plantando sementes. E essas sementes nossas, o que são? Ideias. Ideias construtivas. Colocando essas ideias na nossa mente, passando essas ideias para outras pessoas. E isso o dia inteiro. Nossa, eu sou um jardineiro, eu vou jogar essa semente do bem. Essa semente assim, essa semente daquela outra maneira. Sempre pensando em coisas positivas, né? Nunca pensar negativamente. Nós vivemos num ambiente de atração constante. Eu penso negativamente, o que eu estou atraindo? Negatividade.
Se eu penso positivamente, o que que eu vou atrair? Positividade, coisas boas, né? Então, olha, nunca nós devemos pensar negativamente, tipo assim, não vai dar certo. Nós estamos com um planejamento, querendo determinada coisa, e nós começamos já a pensar assim, não vai dar certo. A tendência a não dar certo é muito grande. Por quê? Espíritos que não querem que aquilo dê certo se conectam com a gente e não, aquilo não dá certo mesmo. Não, nós estamos imbuídos, estudamos aquele projeto, né? Estamos imbuídos de boas intenções, estudamos aquele projeto. Por que que ele não vai dar certo? Tem tudo para dar certo, nós estamos no caminho correto, né? Então, negatividade não. Outra frase que nós usamos bastante que nós devemos evitar. Ah, isso não tem solução. Não, sempre tem uma solução. Tudo o que começa acaba, não é? Então, tudo o que nós planejamos ou tudo aquilo que chega até a gente tem sim a solução. Ele tem aquele seu caminho e vai ter um fim. Então, vamos pensar, não tem solução, sim, ela vai ser a melhor possível, né? Não sei fazer. Outra coisa, nós nos sentimos assim, muito pequenos, nós não nos valorizamos. Ah, isso eu não posso, isso eu não sei fazer. A gente aprende. Às vezes nos convidam para um tipo de trabalho e nós até assustamos, não é? Nossa, mas eu nunca fiz isso, eu não sei. Ao invés da resposta, da nossa resposta ser eu não sei fazer, nossa, você está confiando em mim? Você me capacita então, me dá todas as orientações? Eu vou tentar, né? E vou dar o meu melhor. Olha como muda a nossa maneira de encarar os fatos. Então, nós temos que ser altamente positivos. Nós estamos aqui para isso. Deus nos criou para essa perfeição, para essa felicidade, para ajudarmos os outros. Então, nós temos essa potencialidade. Lembre-se, nós somos o sal da terra. Nós podemos temperar, nós podemos dar sabor, equilibrar, preservar. Olha quanta coisa boa, né? Então, pelo contrário, não vamos pensar negativamente. Vamos repetir diariamente lá na nossa mente, não é? Hei de realizar tudo o que eu desejo, né? Estou dando o meu melhor e pedindo apoio para o plano espiritual, não é? Então, hei de realizar tudo o que eu desejo. Estou melhorando. Outra frase, não é? Bem positiva. Nós estamos num momento ruim, ou com alguma doença, ou com alguma dor, alguma coisa que nos desagrade. Mas não, eu estou melhorando. Se nós ficarmos curtindo aquela dor, não é? Ela não vai embora. Nós estamos estimulando, né? Estamos gostando, curtindo. Não, eu estou melhorando. Hoje eu estou melhor do que ontem e amanhã eu vou estar melhor ainda do que hoje, não é? Serei feliz, né? Nós fomos criados para isso. Hei de vencer os meus vícios, eu estou trabalhando para isso. Então, essas atitudes positivas nos elevam, né? Faz com que a gente tenha mais ânimo para irmos para frente. Mas tudo na vida exige constância e dedicação. Não adianta eu falar isso uma vez e esquecer, né? Temos que ser persistentes, porque tudo na nossa vida exige dedicação para que a gente consiga aquilo que nós sonhamos, aquilo que a gente deseja muito, né? Devemos persistir nos pedidos até consegui-los. Ajudemos Deus a nos ajudar e Ele virá em nosso auxílio como Pai amoroso que é. Nós pedimos, né? É nosso dever. Não é embora a gente sabe, ah, Deus é onisciente, é onipotente, Ele sabe exatamente o que eu preciso. Não, mas nós temos que pedir para demonstrar mesmo essa submissão a Ele, né? E Ele vem em nosso auxílio, sim, como Pai amoroso que é. Mas a nossa parte é indispensável, o pedir, o ir atrás, o batalhar, o arregaçar as mangas para fazer coisas boas, para fazer coisas sempre melhores, né? Então, por isso, tudo tentemos sempre, continuemos tentando, porque o que somos hoje é um presente de Deus. Olha que frase maravilhosa, gente. Vamos continuar tentando melhorar, sim, tentando progredir, tentando ser mais feliz sempre. Olha, porque o que nós somos hoje é um presente de Deus.
o que nós nos tornamos é o nosso presente para ele. Olha, estou melhorando. É uma forma de devolver, é uma forma de presentear, embora Deus não precise desse presente, né? Mas é uma forma de nós agradecermos. Me foi ofertado tudo isso, eu estou devolvendo com um pouco mais, né? Então, aquele que deseja prosseguir na sua ascensão espiritual precisa despertar, e todos nós desejamos crescer. Nós somos espíritas, nós frequentamos o centro, nós lemos as obras básicas, nós ouvimos palestra, nós preparamos palestras, nós vamos em cursos, nós vamos em seminários. Por quê? Porque nós queremos crescer, nós queremos ter essa ascensão espiritual, né? Então, aquela pessoa que deseja prosseguir nesse crescimento espiritual precisa despertar, pesquisar o Evangelho sem ter uma crença cega. E isso no Espiritismo é muito bom, né? Ele não exige nada da gente sem um raciocínio. A fé espírita é uma fé lógica, é uma fé raciocinada. Não existe essa fé cega. Ouvir falar e ponto, não é? Não, não, olha. Vamos estudar o Evangelho sem ter uma crença cega, pois se não entendermos os ensinamentos cristãos, nós não vamos poder vivenciá-los, não é? Porque falou que deve ser assim, nós vamos fazer? Não, nós temos que entender o porquê que é melhor agir daquela maneira. Nós temos que entender por que que é melhor eu agir amorosamente do que eu agir com raiva, com ódio, não é? Então, quando nós entendemos os porquês, aquilo lá se integra, aquele comportamento se integra conosco. E daí vai para sempre, não é? Jesus deseja então que as criaturas, nós, fiquem bem atentos, sempre de olhos e de ouvidos abertos, não é? Para ouvir as novidades, para poder pensar, para poder ser sempre mais esclarecido. Então, sempre exige de nós, pede para nós que sejamos de olhos e de ouvidos atentos, né? A crença cega demonstra indolência e preguiça de raciocínio. Então, se nós absorvemos rapidamente aquilo que nos é dito, aquilo que nos é mostrado, às vezes até por comodismo, não quero nem pensar nisso. Você falou, tá bom e pronto. Não é assim, não. O que que é esperado de nós? Com a inteligência que nos foi, que nós fomos dotados, que nós pensemos. Que a gente vá, reflita, estude, não é? Então, a crença cega, aquele aceitar simplesmente por aceitar, demonstra indolência e preguiça de raciocínio. Ah, tá bom, então vamos fazer assim, sem critério, sem críticas, não é? Mas em tudo é preciso ter a medida certa na nossa vida. Isso que é difícil, a gente achar aquele termo preciso, né? Em tudo na nossa vida, nós precisamos ter essa medida certa. Voltando lá no nosso amigo sal, da mesma forma, olha, que o excesso de sal, ele estraga o sabor do alimento, e nós sabemos, né, se nós colocarmos muito sal em determinado alimento, ele fica intragável, ninguém consegue. O excesso desse sal da terra também pode tornar a nossa vida intragável. Então, nós temos que ser esse sal da terra, mas da mesma forma como ele se comporta no alimento, nós vamos ter que nos comportarmos perante a vida. Então, tudo tem a sua medida, tudo tem a sua regra, não é? O seu momento. Agora, para o sal exercer as suas funções, né, que é preservar, que é dar sabor aos alimentos, deverão ser atendidas algumas condições. E nós também, para sermos esse sal da terra, nós devemos atender algumas condições. Então vamos ver quais são essas condições, né? A primeira delas, olha, para que o sal atinja a sua finalidade junto aos alimentos, ele deverá ser misturado a esses alimentos, não é? Não adianta nada eu oferecer um belo prato de salada, né, e deixar o saleiro aqui do lado. Se aquele sal não for colocado naquele prato, não for misturado, não for absorvido por aqueles alimentos, ele não vai exercer a sua função. Estando aí do lado,
ele não fez absolutamente nada, né? Então, para que o sal exerça a sua função junto aos elementos, aos alimentos, ele precisa ser misturado a eles. Sem isso, ele não vai produzir os efeitos desejados. Assim também, o aprendiz dos ensinos de Jesus, nós, né, somos ainda aprendizes dos ensinamentos de Jesus, para nós atuarmos junto aos nossos companheiros de jornada, nós precisamos conviver, nós precisamos participar das dificuldades dessas outras pessoas, das alegrias também, né, dos nossos irmãos. Por quê? Deus fez o homem para viver em sociedade. Nós, homens, somos gregários, nós precisamos viver em sociedade. Como o sal precisa se misturar aos alimentos, nós também precisamos nos misturarmos com os nossos irmãos, com os nossos amigos, com aquelas pessoas da nossa relação, né? Então, Deus criou o homem para viver em sociedade. É assim que nós aprendemos, é assim que nós ensinamos, não é? O homem deve progredir, mas sozinho ele não pode, porque ele não possui todas as faculdades. Ninguém é autossuficiente. Nós dependemos uns dos outros para nossa caminhada, né? No isolamento, o homem se embrutece e se estiola. Essa é a resposta, né? No isolamento, ele se embrutece e se estiola. É a resposta à pergunta número 768 do Livro dos Espíritos. Então, nós temos que viver em sociedade. Nós somos criados para viver num círculo grande de pessoas, né? E também em duas questões anteriores a essa 768, né, no capítulo 7, que fala da lei de sociedade, as perguntas 766 e 767 diz que Deus fez o homem para viver em sociedade. O isolamento absoluto é contrário à lei natural, pois os homens buscam a sociedade por instinto e devem concorrer para o progresso ajudando-se mutuamente. Olha que maravilha, nós temos que nos ajudar mutuamente. Não só aquela pessoa que convive diariamente conosco, que nós temos uma atenção especial para ela, dedicamos afeto, um familiar nosso. Não, qualquer pessoa que cruze o nosso caminho, nós temos que ajudar, sim. Está ali, é o meu próximo, né? Como lá na parábola do bom samaritano. E o ser humano, nós, às vezes, preferimos nos isolar para evitar problemas decorrentes do contato social, né? É difícil a gente conviver, né? As pessoas são diferentes e nós não queremos mudar, então nós criticamos, nos isolamos para não termos problemas, não é? Mas é uma atitude errada, tá? O ser humano prefere se isolar para evitar problemas decorrentes desse contato, mas esse isolamento é um egoísmo, tá? Eu não quero mudar, eu não quero pensar no outro, então eu não quero nem me aproximar, eu me isolo. É uma atitude egoísta, não é? Essa afirmação é dada pelos próprios instrutores espirituais. Então, nós precisamos deixar de lado essa atitude de isolamento. Nós temos que nos envolver, sim, porque amanhã nós vamos querer, em algum momento difícil da nossa vida, que pessoas cheguem até nós para nos socorrer, para nos ajudar, para nos dar um apoio. A segunda condição, né? Então, a primeira é que o sal precisa ser misturado ao alimento, e nós, como seres humanos, precisamos nos misturar à sociedade para sermos esse sal, darmos esse sabor à vida, né? E o sal é um elemento muito precioso, mas ele precisa ser usado na quantidade certa, não é? Nós sabemos disso, colocamos demais, a comida fica intragável, colocamos de menos, ela fica sem gosto, sem sabor, mal temperada, né? Então, para ter esse equilíbrio, né? Se nós colocarmos muito sal, nós vamos estragar esse alimento, nós vamos torná-lo impróprio para o consumo. Nós transferimos para esse sal da terra que Jesus disse que nós somos, né? É o caso daquelas pessoas fanáticas, tá? Então é muito sal, tá? Ela é fanática, ela defende muito arraigadamente aquela ideia, aquele ponto de vista, aquela opinião, não é? Aquelas pessoas exageradas se distanciam até da realidade e que, em consequência, não transmitem nada de útil. Pior ainda, essas pessoas, além de não transmitirem nada de útil, elas podem provocar o afastamento de certas pessoas. Lógico, a pessoa é
tão fanática que quando eu encontro com ela, eu já tento desviar, né? Aí essa pessoa vem, já me vem falar isso de novo, né? Então nós evitamos. Então ela contribui até para o afastamento de certas pessoas, né? E essas pessoas também, elas ficam empenhadas em pregar para os outros aquilo que elas mesmas ainda não conseguiram entender. Elas acham bonito, o palavreado é lindo, mas na prática elas ainda não conseguem agir daquela maneira, né? Querem converter os outros, elas querem mostrar o caminho para os outros, mas elas próprias deixam transparecer que não sabem ainda aquilo que desejam ensinar exatamente, né? Tem um ditado que diz assim, ela conhece-se árvore pelos frutos que ela produz. Nós conhecemos o cristão pelo seu modo de ser e de agir, e não porque ele fala. E uma terceira condição. Se o sal perder a sua força e tornar-se insípido, para mais nada presta do que ser lançado fora e pisado pelos homens. Tomemos cuidado para não sermos esse tipo de sal, representado aqui por aquelas pessoas que cuidam mais da aparência, né? Não tem sabor nenhum, não tem utilidade nenhuma, não tem conteúdo, não tem um fundamento, né? Então, essas pessoas, esse tipo de sal, representam aquelas pessoas que são mais preocupadas com a aparência do que com a essência. Elas estão mais interessadas no que os outros pensam sobre elas do que em sua real situação. São os fariseus de todos os tempos, mais interessados em prestígio, em destaque social, do que em atender o objetivo da vida, que é a evolução espiritual. E a propósito, desse assunto, né, de se dar mais valor à aparência, nós encontramos lá em Emmanuel, na lição 72 de O Livro da Esperança, essa lição é intitulada Exterior e Conteúdo, onde ele afirma que exterior, em muitas ocasiões, afeta unicamente aos olhos. O conteúdo não, o conteúdo alcança, estimula a reflexão. A casa impressiona pelo feitio. O interior, contudo, é que lhe decide o aproveitamento. Nós vemos, às vezes, uma casa que nós elogiamos, passamos em determinada rua, nós vemos a fachada daquela casa, elogiamos, nossa, esse engenheiro, esse arquiteto teve uma inspiração muito boa, a casa é linda, mas nós entramos na casa, nós vemos que ela não tem funcionalidade nenhuma, uma divisão completamente fora de propósito, umas coisas meio incongruentes, né? Eu vou morar aonde? Vou morar fora ou vou morar dentro da casa? Então, o que tem que ser mais importante, estar em melhores condições? O interior, né? A fachada só impressiona aos olhos, né? Então, como uma máquina, ela atrai pelo tipo, mas a engrenagem, aquilo que está dentro dela, que vai definir a função, se é boa ou se é ruim, né? O exterior, ele consegue sempre enganar, né? Um frasco indicando um medicamento pode conter um corrosivo. Uma bolsa, aparentemente inofensiva, mas muito bonita, pode conter uma bomba. Então, a essência é o que importa, é o que está dentro, é o conteúdo que importa, né? Nada de exterior. E também uma quarta indicação, também vale refletir que quando Jesus compara os aprendizes do Evangelho ao sal, ele está nos conclamando ao nosso trabalho de transformação moral. Ele diz, olha, vocês são o sal da terra, vós sois o sal da terra. E o sal tem todas essas propriedades maravilhosas. Então ele está nos conclamando para que sejamos realmente maravilhosos como sal, tendo essa importância que o sal tem, né? Ninguém tem aquilo que realmente não é. Então nós precisamos colocar essas virtudes conosco, mudar esse comportamento para melhor, para que possamos passar, né? Porque, olha, ninguém tem realmente senão aquilo que é, não é? E para o discípulo de Jesus ser fator desse preservação, fator de preservação do bem, de contribuir para um progresso, do desenvolvimento espiritual e tantas outras coisas, ele vai ter que ter desenvolvido primeiro nele mesmo todos esses valores.
Não adianta ele pregar se ele não tem isso já como ele, com ele já agregado, não é? Ele tem que pregar, mas ele tem que dar o exemplo, tá? Então, tem que ter primeiro estudar, adquirir, para depois passar. Para a pessoa fazer ou dizer com autoridade, é necessário ser alguém que já desenvolveu em si mesmo aqueles valores que deseja incentivar nos outros. Né? E nós temos tantos exemplos de pessoas que, na nossa história, deram esses grandes exemplos. Nós temos uma história de Gandhi, né? Primeiro desenvolver em si, para depois pregar para os outros. Nós temos uma história que faz parte da biografia do Gandhi. Diz que uma senhora chegou até ele e pediu para que ele convencesse, o Gandhi convencesse o filho dessa senhora a comer menos açúcar, a deixar de comer açúcar, né? O menino era fanático por doces e açúcar. E o Gandhi falou assim: não, eu vou convencê-lo, mas volta a semana que vem. Ela achou estranho, né? Por que não hoje, né? Era só para falar para o meu filho não comer o açúcar, né? Ela volta daí uma semana. E ela pergunta: mas por quê? Só para falar, pedir para o meu filho exemplificar lá para que ele não coma açúcar? Levou uma semana. Eu falei que até a semana passada eu comia açúcar. Então ele teve que se educar primeiro para depois passar isso para outra pessoa, né? E nesse sentido de nós termos adquirido tudo isso para poder passar para frente, nós lembramos de Paulo de Tarso. Paulo de Tarso dizia assim, olha: mesmo que eu fale a língua dos anjos, isto é, que fale maravilhosamente bem, expressando conceitos, verdades profundas, se não tiver caridade, ou seja, se não tiver desenvolvido em mim o equilíbrio, o amor, a compreensão, tais palavras serão inócuas, serão vazias, né? Como um sino, faz barulho, mas não traz nada de significativo, apenas um som vazio que não leva a nada. E na página de Paulo, bastante conhecida, apreciada, essa passagem, né, fica claro que tudo o que Paulo faz ou o que ele fala só vai produzir bons resultados se for acompanhado da autoridade de quem já edificou em si os valores do bem. Então, Paulo já tinha edificado em si todos esses valores para poder falar, não é? Ele já tinha toda aquelas virtudes que a pessoa caridosa já arregimentou, não é? Ele tem a bondade, o amor, a compreensão, a tolerância, tudo isso. Então, finalizando, nós citamos novamente o livro da Esperança, nessa mesma lição 72, onde Emmanuel, ele acentua para nós todos, né? Ele faz quase que, não é bem um convite, encara assim como uma intimação, né? Então, citando novamente a lição 72 do Livro da Esperança, Emmanuel nos diz: atendamos, pois, às definições espíritas que nos traçam deveres imprescritíveis, confessando-nos espíritas e abraçando atitudes espíritas, mas sem esquecer que espiritismo, na esfera de nossas vidas, em tudo e por tudo, é renovação moral. Assim, nos renovemos moralmente para sermos efetivamente esse sal da terra que Jesus nos confiou. Obrigada pela atenção, que o nosso Mestre nos abençoe hoje e sempre.